Algum rato passado nos atende e comentário no telefônico de líder de fração de AVP René Hardey for de Holanda. A delegação de Aruba está assistindo junto com outros três parlamentos de reino na reunião de EPCO, e assim é uma reunião interparlamentária de reino. O tema de atenção riba e agenda está assim é uma geschillen regeling, e Corsau Saint Martin e Aruba está apresentando para discussão documento riba aqui com Mr. Bira e geschillen regeling aqui. Junto com isso aqui, proposição de ministro encarregado com o assunto de reino, Sr. Ronaldo Plasterk. O ministro aqui não aduna indicação de tal hope entusiasma que a ideia de arreglo de conflito. A proposição de território de reino de Caribe, o ministro passa riba e intransigência aparente de ministro holandês. Pese apunta parlamentário Hardey de Bina, Kiko e atitude aqui portar fora de político holandês de Partei van de Arbeid, com fora de 2002, está em gabinete Rutte 2. Pero, a gente põe que o plato tem a ver com o poder. Não estou convencido que tem a ver com o poder. No momento, algum político holandês sabe como se quer com um país de 17 milhões de gente, Holanda, por ter o mesmo poder, não tem mais poder, não tem mais divisa, com três países chiquitos do Caribe, com portar chega a 13 mil gente. Yeah. A diferença de grandura, de poder econômico, de influência do mundo, grandura de quantidade de gente, para não é impossível. De dois, tem a ver com a relação entre os três países do Caribe, Aruba, Costa Rica, Marte, e Madre Pátria, Holanda. Sempre em relação a etapa de uma de dependência. Então, cada viaja ou curva cambia, você topa resistência na Holanda, yeah, entre político nan, e outra instância. Sem não ter, você vai se buia com um arreglo. Então, Holanda tem uma decisão. Maneira, por exemplo, meter de assunto de finanças e rugo, com o segundo estatuto não tem mais. Ou vai meter de outro assunto. Ou está raiado com um corte. Ante corte, tu vai dizer se botar aqui a razão ou não. Yeah. Imaginava que vou perder. Ante agora, vou dizer na holandesa, tu um blamage. Vai fazer algo contra a lei e arriba de nada para te poder. Tem um homem político e jurista e o professor, não, que tu pisa, que não vai ter grandura, vai ter princípio de igualdade de reino, maneira de punir o estatuto. Correto. Então, a base de igualdade não tem importância botar grande ou chiquito. Está rico, está pobre, está viejo ou pobre. Tu gente e tu país tem que viver com a mesma regra, o mesmo princípio, sei da democracia e igualdade. Então, a base de sei, não tem importância qual país está ganhando ou perde, não tem mais de atuar contra a lei.